Estamos ao vivo com você e agora vamos mudar de assunto, falar sobre fé e tradição. Vamos com informação ao vivo, pois daqui a pouco nós voltamos a falar sobre os assuntos policiais. É que hoje é o dia do Santo Antônio, um dos santos mais tradicionais em nosso país. E as celebrações aqui na capital já acontecem desde bem cedinho no alto da colina do Santo Antônio, onde nasceu a TV Atalaia, onde está localizada a TV Atalaia e onde nasceu Aracaju. Aline Aragão, você já está com a gente na tela. Bom dia. Seja bem-vinda. Eu sei que esse santo é bastante querido. Olha, muita gente aí já reunida nessas imagens que estamos mostrando pelo nosso repórter cinematográfico Sérgio Ferreira. E todos esses cristãos católicos, eles já se comprometem, né? No dia do Santo Antônio, começar assim, um dia bem cedinho, com orações e pedidos a esse santo que é tão querido pelos cristãos católicos, né, Aline? Bom dia pra você. Bom dia, Tamires. Bom dia a você que nos assiste, que assiste ao Balanço Geral. A colina, o dia é de festa na Igreja Católica, com essa imagem linda aí da colina da Igreja do Santo Antônio, aqui em Aracaju. Muita gente acordou cedinho para celebrar Santo Antônio. Foram 12 dias de preparação até este dia, o dia de Santo Antônio, 13 de junho. Este ano, a festa que tem como tema Santo Antônio, rezemos e trabalhemos pelas vocações para uma igreja sinodal. Uma igreja sinodal, Tamires, que chama para caminhar juntos. É o significado da palavra sinodal. Essa é a primeira celebração do dia, que começou às 6 horas e é presidida pelo Frei Marcone. A gente vai ter uma outra celebração às 9 horas da manhã. Depois, ao 3, meio-dia, 3 da tarde e também 18h30. Na última celebração, das 18h30, logo após a missa, tem a procissão aqui pelas ruas do bairro Santo Antônio. Santo Antônio, que é o santo mais popular do mundo, né? Celebrado neste dia 13, é o santo casamenteiro, é também conhecido como protetor dos pobres, protetor dos padeiros, dos pedreiros e tantos outros. É aquele santo também que ajuda a encontrar coisas perdidas. É o santo mais popular do mundo, como eu já disse, é um santo muito querido, por isso essa é uma data muito importante para a Igreja Católica. Como eu disse no começo, muita gente chegou por aqui cedinho. Eu vou chamar o Sérgio para me acompanhar, para a gente mostrar por aqui as pessoas que vieram para cá. Colina do Santo Antônio, para celebrar essa data tão importante para a Igreja Católica. Bom dia, como o nome da senhora? Sônia. Dona Sônia sempre participa das celebrações aqui de Santo Antônio? É a primeira vez, porque eu nasci aqui e voltei agora para morar aqui novamente. Para a senhora, o que representa Santo Antônio participar dessa festa? Eu sou devota dele e agora nesse momento lá no Rio, meu neto está nascendo. Ele é por isso veio participar aqui. Participar. Obrigada, dona Sônia, pela participação da senhora. O Sérgio vai caminhando, mostrando aí as pessoas que estão aqui, devotos, fiéis de Santo Antônio, uma data muito importante para a Igreja Católica. Mais tarde tem também a bênção dos pães, as pessoas trazem os pães. Como é o nome da senhora? Denise, Denise. Dona Denise, sempre participa das celebrações? Sempre, sempre. A senhora é devota de Santo Antônio? Sou, sim. O que representa para a senhora o Santo Antônio? Amor, gratidão, caridade. Principalmente isso. Obrigada também pela atenção da senhora. É um momento de muito simbolismo também. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre essa questão dos pães. Vai acontecer aqui a bênção dos pães. As pessoas trazem os pães para serem abençoados e levam para casa, né? Os pães são distribuídos aqui também. E aí a história que leva o pão para casa, você guarda num pote de farinha e tem fartura o ano inteiro. Vamos acompanhar um pouquinho da celebração do Frei Marcone? É unida em nome de Cristo. Possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. A participação nos vossos mistérios, Senhor, nos encha com a luz do vosso Espírito, que iluminou Santo Antônio, fez instrumento de vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Essa é a primeira celebração do dia, Tamires, celebrada, presidida pelo Frei Marcone. Daqui a pouco a gente volta com mais informações aqui da colina do Santo Antônio, nesse dia festivo para a Igreja Católica. Muito obrigada, Aline, pelas informações. Missa linda, celebração super importante. Como é bom, né? A gente começar o dia bem cedinho, recebendo essa bênção por meio da TV Atalaia, por meio das imagens do nosso repórter cinematográfico Sérgio Ferreira. A qualquer momento, então, a Aline Aragão volta falando sobre fé e tradição.